Então você quer ser bem-sucedido, né? Olha, há uma coisa nesse mundo que tem a habilidade de mudar sua vida toda em um instante. Você sabe o que é? É a ação. Eis o primeiro passo. Você apenas precisa tomar a decisão. Pergunte-se o seguinte: daqui a 1 ano, daqui a 5 anos, o que você desejaria ter feito hoje? O segredo de estar na frente nesse mundo é primeiramente iniciar alguma coisa. Você não pode deixar o medo ficar na frente dos seus sonhos. Você não pode pensar, poxa, e se isso não der certo? Se você acredita no processo e no resultado, o sucesso vai chegar a você. Ele vai. Você só precisa ter a vontade de ir até o fim. Mas primeiro você precisa pular de cabeça. Pois aquilo que começa a se movimentar, continua se movimentando. O processo por si só alimenta o fogo. Você não pode cair na armadilha do medo. Os limites são como os medos, são como ilusões. Ignore isso. Se sua paixão está presente, você irá com tudo. E não restam dúvidas, você será bom nisso. Porque o que faz alguém ser bom em alguma coisa? É a dedicação, trabalho duro e fazer isso com a direção e metodologia corretas. Então, de qualquer forma, você será bom. Agora, o que torna alguém um profissional em alguma coisa? É o conceito de pegar aquela pequena ideia, aquela pequena decisão que você tomou e executá-la, levando-a o mais longe que sua imaginação é capaz, dedicando cada respiração do seu corpo para aquela causa, vendo a grande imagem no fim da estrada para ser absolutamente o melhor e não se acomodar por motivo algum. Não é talento, não é habilidade. Simplesmente se resume a quanta fome você tem. Qual é a sua fome para o aperfeiçoamento? Qual o tamanho do seu apetite pelo sucesso? O que você está disposto a fazer para alcançar seus sonhos? Os profissionais, os melhores no que eles fazem, eles não ligam para opiniões de terceiros, não ligam para o quão longe tenham que ir, não tiram dias de folga. Eles estão 100% preparando o seu caminho em aperfeiçoar o que eles fazem de melhor, porque é tudo para um propósito muito maior do que qualquer faísca de felicidade que uma gratificação imediata pode proporcionar. Alcançar seus objetivos? Isso é pura bênção. Quanto maior as expectativas, quanto maior o objetivo, mais esse sentimento se amplifica. Então, qual é a diferença entre você e eles? Os profissionais? São aqueles que estão desejosos de baterem na porta da exaustão completa todo santo dia. E deixa eu definir exaustão para você. Exaustão é aquele ponto onde é tão doloroso que você não consegue forçar mais. Aquele ponto que machuca tanto que você não consegue nem pensar direito. É chegar àquele ponto que você sabe que fez absolutamente tudo ao seu alcance, que não há mais nada que você poderia ter feito. Então, qual a diferença entre eles e você? O que você está fazendo nessa etapa da sua vida? Pergunte-se: você está caminhando para mais perto dos seus objetivos ou está se afastando deles? Você está batendo nas portas da exaustão ou está apenas desconfortável? Sabe, estar desconfortável não é exaustão. Estar desconfortável é sua mente desistindo antes do corpo. Estar desconfortável é desistir quando deveria tentar de novo. Alcançar a excelência acontece quando você vai fazer alguma coisa que vai acabar com você só para fazer você melhor naquilo. Porque é mais fácil comprar ingressos para um jogo do que preparar-se para o jogo. É mais fácil se divertir com seus amigos do que se divertir 1 hora nas escadarias. É mais fácil dormir até tarde do que acordar para fazer 100 tiros de corrida. É mais fácil ir a uma festa do que fazer agachamentos forçados. É mais fácil assistir atletas do sofá do que ser o cara atrás do troféu. Mas também é muito mais fácil olhar para trás na sua vida e saber que você deu tudo de si, do que viver pensando no que poderia ter sido. É muito mais fácil não desperdiçar seu potencial do que deixar esse peso nos seus ombros por toda a vida. Ninguém nunca disse que ser bem-sucedido seria fácil. Mas eu vou te falar uma coisa. Pode ter certeza de que vale a pena. Você é seu próprio criador nessa história. E não existe esse negócio chamado falha. Você só precisa falar para si mesmo: não, não dessa vez. Não comigo. Mas eu vou tentar de novo e de novo e de novo. E vou olhar para a falha diretamente nos olhos e falar para ela que eu estou disposto a fazer todo e qualquer esforço para alcançar meus objetivos. Porque sem esforço, nunca haverá progresso. Tudo se resume a quanto você quer isso. Qual o tamanho do seu apetite pelo sucesso? Você apenas quer fazer um lanchinho? Ou está morrendo de fome por isso? Continue no seu objetivo. Continue direcionado. Continue com fome.